vamos passar num caminho de cabras 125 entre a Praia Verde e Vila Real de Santo António. É a estrada principal que liga Tavira a Vila Real de Santo António. Como podem ver, está impecável. E não há quem jogue mão disto. Ao fundo desta reta está um sinal de trânsito que diz estrada em mau estado, mas já está ali há mais de 10 anos. Isto é uma vergonha nacional. Para quem quer o turismo no Algarve, aqui está a placa. A partir daqui já está mais ou menos. Está mais ou menos, foi feita pela Câmara Municipal de Vila Real de Santo António, porque as estradas deixaram isto em mau estado.